Continua. Isso. Oi gente, tudo bom? Meu nome é Manuela, tenho 30 anos e vou estar aqui hoje contando pra vocês como é que foi o parto da minha segunda filha, Beatriz. Porque eu já tive um parto normal antes da Alice, que foi até a origem desse canal, né? E agora, assim, pra vocês, a Alice, eu fiquei 20 e poucas horas trabalho de parto. Tive muita, muita dor. E eu tive uma epísio, que é aquele corte, né, que eles fazem pro nascimento do bebê. E da Alice infeccionou os meus pontos da epídio, levei 9 pontos. O da Beatriz, então, um pouquinho mais eu vou estar contando pra vocês. Eu engravidei da Beatriz quando a Alice tinha 1 ano e 1 mês, e elas têm 1 ano e 10 meses hoje de diferença. E quando eu tava com 4 meses de gravidez, a gente descobriu um problema cardíaco na Beatriz. E até a gente tava naquela... Como é que eu vou dizer, naquele dilema, cesárea ou parto normal, por causa disso, pelo fato de não poder acompanhar crianças, os batimentos cardíacos, mas eu ganhei ela de parto normal, graças a Deus, e ela nasceu, depois a gente fez alguns eletros, alguns exames, e o problema se curou, provavelmente era uma imaturidade das veias do coração dela, então não precisou fazer cirurgia, não precisou tomar nenhum medicamento, então foi super legal. Mas assim, até o final da gravidez inteira, eu ficava de 1 a 1 semana indo numa clínica acompanhando os batimentos cardíacos pra ver se tinha melhorado ou não. Os batimentos dela, se eu for gravar um vídeo só falando dos batimentos, eu vou ficar 20 minutos aqui. Mas eles melhoraram bastante durante a gestação, mas ele não curou assim. Mas então, o que eu vou falar pra vocês da minha experiência do meu segundo parto normal? Pra mim é bem curioso, assim, porque eu tenho 1,5 metros e tive um bebezão, que a Beatriz nasceu com quase 4,5 kg, né? Então foi bem legal, mas como eu já tinha tido um parto um pouquinho antes, a Alice também foi um bebê bem grandinho, não tanto como a Beatriz, que a Beatriz eu jamais pensei que ia ter um bebê tão grandão e pesado assim. Mas como é que foi? Gente, a Alice, ela nasceu com 3,785 e como eu sofri muito no trabalho de parto, como eu falei pra vocês, eu tava com certo receio da Beatriz vir mais pesada, porque eu acreditava que um pouco mais pesado eu poderia sofrer mais ainda, podia ter que usar o fórceps, enfim, várias coisas, mas não precisou. Quando eu fechei 39 semanas, eu fui lá e perguntei pro meu médico é o Dr. Cláudio Campelo, é um obstetra maravilhoso, é referência em parto normal e parto humanizado também. E eu fui lá e falei, doutor, eu quero induzir o parto da Beatriz, porque eu não queria que ela nascesse muito pesada. Ele achou que ela não viria mais pesada que a Alice, ele achou que ele ia mais leve e tudo mais. Então, 2 dias antes de completar 40 semanas, a gente foi pro hospital pra induzir o parto. Chegamos no hospital, então, pra indução. Eu fui pra ocitocina na veia, 9 horas da manhã. E das 9 às 11h30 eu fiquei ali, fazendo uns agachamentos bem faceiro, dançando, achando que não é, mas eu sabia o que tava por vir. E lá pelas 11h30 começaram as contrações fortes. Meu Deus, mas assim, ó, meio-dia começou aquelas de morrer, gente. Comecei a sentir muita dor. Quando eu entrei no hospital, eu tava com 4 dedos de dilatação. E fui indo. A única diferença assim, que me deu a ocitocina na veia foi as contrações, que eu achei um intervalo de uma pra outra menor do que as da Alice. As da Alice vinham, eu tinha um minuto. As da Alice vinham as contrações, eu tinha um minuto e meio pra respirar. Da Beatriz não, da Beatriz vinha uma contração e menos de um minuto vinha outra. E eu, bah, assim, olha, tive aquelas contrações assim, ó, pra morrer, sabe? Aquelas assim que eu senti muita dor. Quer segurar no meu braço? Então... eu fiquei toda naquele processo. A minha bolsa estourou no decorrer do parto ali, eu senti dor. Eu não me lembro se eu vi ou não vi. Eu não vi o líquido assim, saindo. Eu acho que provavelmente foi dentro do banho, porque pra mim o que alivia mesmo a hora do parto é a água quente, assim, nas costas. Eu ficar ali sentada na boia. Na boia não, e não existe boia. Eu ficar sentada na bola e quando vira as contrações eu fico assim toda de me esticar, assim. Espero passar. No outro dia, assim, eu fico toda dolorida, assim, de esperar a contração e depois, enfim, passa. Mas então, quando as enfermeiras viram que eu comecei a sentir muitas contrações uma atrás da outra, elas chamaram o doutor e o doutor já chamou logo a anestesista. Então, agora, a analgesia, pra amenizar a dor, já tá com 8 dedos de dilatação.
Alô. Eu fiz um parto normal, mesmo com infecção, porque demorou 30 dias pra me curar, pra curar minha episio. Mas assim, eu só consigo parto normal se eu tomar analgesia. Eu não consigo parto natural, sem nada, assim, com aquela dor, porque eu sinto muita, muita dor. Ah, eu sofro demais, assim. Claro que é uma dor que passa ali, né? E aí tomei analgesia e começamos a fase da expulsão. Continua! Na fase continua. Da expulsão ali, eu fiz. Isso! É isso aí, continua! Fiz outra. E aí o Dr. Cláudio olhou pro lado e disse: tu não quer usar o meu banquinho? Não vai ser banquinho, na verdade, é quase um pinico, gente. Sim, um pinico. De parto normal de cócoras, do normal de cócoras. É, tu senta nele e faz a força assim na vertical. Então eu olhei e pensei: ah, segundo parto, né? Vamos tentar. Daí fui lá, o doutor fica assim na frente, sentadinho. O Ezequiel ficou atrás de mim, o marido fica atrás. Tu bota as mãos assim na nuca dele, tu faz força pra baixo. Daí ele pode fazer a primeira força. Eu fiz a primeira força, ele, isso, muito bom. Essa parte a gente não tem gravado, porque inclusive o Ezequiel teve que largar o celular pra ficar ali junto. E ele ficou até com o Bruno, quase desnuquei ele. Na segunda força que eu fiz de novo, ele falou: para que ela tá vindo e tem que segurar. E deu pra ele, né? Meu Deus, como é que tu vai parar e ela não pode cair? Então, logo na segunda força ela já veio. A fase de expulsão foi muito curta da Beatriz. Eu literalmente fiz 3 forças, uma deitada, 2 de cócoras. A Beatriz então nasceu. Quando ela nasceu, o doutor olhou já e disse: bah, essa veio com mais de 4 quilos. Eu olhei assim, toda gordinha, inchada, espumando aquela boca, coisa mais linda. Eu fiquei um pouquinho no colo dela, o Ezequiel foi lá, acordou o cordão. E demorou um pouquinho assim, o que ela fez, gente? Achou meu peito, começou a mamar. Toda grande. Eu digo, não, onde é que fica dentro da minha barriga? Porque eu não tenho uma barriga tão grande. Não. Esconde, né? Embaixo do costelinho. Um braço ali, uma perna lá. Uma perna ali. Coisa mais, meu. Ela mamou assim uns 40 minutos direto. E logo depois eles levaram pra pesar, enfim, mostrar pros familiares. Olha a mãe, as bochechas. Essa aqui é tudo bem, é sorte. Aquela coisa toda. E eu, o da Beatriz, como foi de cócoras, não deu tempo de fazer a episio, que foi o corte. Como ele achou que seria mais fácil, também ele até achou que não precisava. Mas aí, lacerou. Eu tive uma laceração, agora não lembro o grau. Não chegou a juntar, foi assim, olha, por um pouquinho. Mas não juntou. Eu, lá na laceração, eu tomei 11 pontos. Não lembro quantos internos, quantos externos tem. Mas foram 11 pontos, assim. E... eu acho que é isso, gente. Esse é o meu relato de parto. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, qualquer informação sobre cuidados pós-parto, me mandem nos comentários que a gente vai conversando. Olha a mãe. Quantos filhos mais você quer ter? Nenhum. Era só mais um. Vale a pena ou não vale a pena?